Tropinha, estamos em mais um vídeo, só que agora no Roblox. Meu nick é aquele ali, Free Fire Caveira. Vou jogar esse joguinho aqui que eu tô viciado nele. Quando eu derrotar um boss com vida cheia, eu paro o vídeo. Isso, com vida cheia. Bugou. Que merda! Tá, eu vou pausar aqui, a hora que eu entrar em outro eu volto. Tropinha, agora nós vamos entrar no Murder aqui, porque aquele jogo lá eu entrei umas 1000 vezes e só ficou bugado. Igual aquela hora. Então, vamos ver se eu vou ser o Murder. Mas sorte não é, porque eu não sei jogar de Murder nem de... Tomar uma bugada aqui. Tá, bora lá. Cadê? Joguinho demorado. Telefone. Aqui outro. Ai. Dá uma bochinha nesse jogo. Vamos espectar os espectadores. E essa aqui é o quê? Não é meu Deus. E esse aqui, ó. Eita miséria. Ele é o detetive. Oh, murder. Morreu. Vamos ver se o cara é bom. Pelo jeito é, né? Tô tudo. Caraca. Ah, não, faltou um. Esse é o detetive. Vai lá, detetive. Vai lá que eu quero vitória. Mas eu já morri, então... Mas eu quero vitória pra vocês. Isso aí, moleque. Futebol alegria. Gatinho fofo. O nome do cara. Raiva. O cara sabe nem falar. Para dançar. Deixa eu ver se eu tenho uma dança legal. Risada. Dança. Tuts, quero ver. Tem mais não. Que bosta. Não quero. E desejem sorte. Nada logo. Só vou jogar uma partida, como eu prometi lá naquele um. Então, eu gravei um vídeo agora mesmo. Eu vou postar o outro que eu gravei de Free Fire primeiro e depois esse. Depois esse. Falando tudo errado. Murder! Não, eu tive azar. Caraca. Mas já. Até pegou umas moedas aqui daquele jeito. Tem minha faquinha. Aqui. Yeah. Tá doidura aí? O cara tem pegada. Será que isso é um super poder meu? Sei lá, deve ser. Então, o ruim de eu ser murder e essas coisas é porque eu jogo no CLL. Celular. Nossa, é mó ruim jogar. Pera aí. Deixa eu tirar isso aqui. Ai. Se tu for detetive aí, Clarabina, eu vou te caçar, hein? Tá ligado? Quem tá impostor, minha filha? Impostor sou eu. Tá ligado? Eu quero matar uns caras tipo Among Us, escondidos, sem ninguém ver. Mas vai ter que ser no modo sujo mesmo. Eu ando mal devagar. Mano, tô com maior medo de matar alguém, sabe? Sai daqui. Faleceu. Não, mano, eu não sei jogar faca. Isso. E peraí, tem 2 murder. Caraca. Faleceu.
Corre. Corre, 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 corre. Ah, mano. Ele errou. Nem vem me atirar, hein, minha filha. Corre. Catar essas moedas aqui, né? Aquele pique. Nem vem, minha filha. Nem vem. Morreu. Vem cá, vem. Vem brincar comigo. Mete o pé, mete o pé. Mete o pé. Epa, não tá. Como é que eu quero entrar aqui? Oxi. Tá, eu faleci, quer ver? Ó o cara vindo aqui, ó. Ó o leão vindo, moço. Ele pegou a espingarda. Pegou a arma. Tô tentando pegar por costa, não, hein? O que aconteceu? Cadê minha faca? O tempo acabou. Então, o vídeo acabou, então tchau, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho e fui!